Hello, teacher. Hello, good morning. How are you? I'm fine, thank you. Ok. Ô, tia, é uma coisa. É, perde ponto se demorar para entregar para você? Ou para os outros professores as coisas? Não, perde ponto como? Tipo, se eu demorar para mandar alguma coisa, uma atividade por e-mail, perde ponto? Não. O importante é que você faça, tá bom? E é obrigatório mandar? Vai, todas as atividades devem ser feitas, né, Jadir? O quê? Tem alguma que você não fez? Não, eu tô fazendo, só que... tem umas que eu tenho que mandar. Manda, manda com calma. Tem muita coisa para fazer, né? Vai mandando aí com calma, tá bom? Elô, tava com saudade de você, Elô. Você tava onde, hein, moça? Sumiu. Hein, Elô? Poxa. Não tava recebendo comunicado na escola. Não estava recebendo o quê? Eu não estava recebendo o comunicado da escola. Nossa! Toda vez que eu fazia chamada, cadê, Lô? Graças a Deus, você está aí hoje, que bom. Nunca vem, eu amo nunca vem. Chegou todo mundo, galera? Todo mundo. Chegaram todos? Não. Todo mundo não, né? Não. Demorou um pouquinho. Vamos chegando, que a nossa aula já vai começar. E o Thiago, tá aí hoje? Não, que nunca vem. Nunca vem. Ele, né? E o Ramon? Nunca. Ramon tá aí? Na verdade, ele vem às vezes, mas... É, ele... Eu acho que só veio umas duas vezes, eu acho. Não, ele vem mais vezes. Acho que ele entra mais na segunda aula. É. Será? E tem que avisar pra ele sobre o cronograma. É, mas faz tempo que ele não chega aqui. Eu não vejo. Como assim? Ele tava aqui. Helena, hoje seu áudio tá funcionando. Aqui, anteontem ele tava aqui. Eu só tava quieto, mas ele tava. Antes de ontem tava aqui o Ramon? Tava. Só que ele tava com o áudio desligado. E com a câmera desligada. Ligar o áudio. Responder presença e tal. Vamos lá, galera. Vamos a uma chamada. Respondam presente, tá bom? Ana Elisa está? Presente. André está? Não. André? Se for chegando, me dá um toque aí, hein, galera? Me ajuda. Anitta, tá aí? Tadinho, meu cachorro. Minha mãe tava, tava treinando ali com o personal. Ele não podia ficar lá fora por causa que ele late pra caramba quando o personal da mamãe tá aqui. Aí teve que ficar aqui agora. Anitta, tá aí? Anitta? Tá traumatizado o cachorro. Não? Tia. Não, né, Anitta? Cecília. Presente. Cecília. Presente. Isso, Daniel. Daniel. Presente. Isso, Eduardo. Presente. Eduardo. Presente. Gabriel tá aí, hein, Gabriel? Hoje Gabriel chegou cedo, né, Gabriel? Pulou da cama cedo, hein, rapaz? Isso, tá com sono, né? Helena, tia, presente. Eu presente. Isaque, presente. Oi? Ô, tia, até eu acordei mais cedo hoje. Tanto que faz uns 15 minutos que eu tava assistindo um negócio na... Um negócio que é que nem uma Netflix, só que é meio diferente.
Vamos lá. Isabelle presente. Isadora. Isadora. Presente. Cachorro, perigoso, safado, carinhoso. Cadê você? E a Jade? Presente. Tá aí hoje? Ai, e a Jade? Ela geralmente chega mais tarde. Segunda aula. Então vamos lá. Jade não está. Jadir está. João está. Lara. Lara está aí? Não. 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 Larinha não está. Letícia não está. Está. Quem não está? Quem não está, gente? A Lara? Rafael. Não, calma aí. É a primeira vez. Vocês estão aqui. É, Rafa, tá aí, Rafael? Não. Não, Rafael. Não. Nem Rafael e nem Rafaela. Opa. Tá bom. Ramon, não. Vem hoje? Não. Ramon também não. Ramon no site, mas... Beleza. É, ok. Rogério está. Rogério está. Isso, bem, Rogério. Gente. Sofia. Sofia. Não tá. Eu como depois da primeira aula. Sofia, não. Tiago. Pode. Também não. Deixa eu ir com medo. Obrigada. Ok, obrigada. Let's start. Vou ligar pra lá. Tia. Oi. Ela falou que de terceiro o Gabriel grado. E eu tenho até entrou. Dia 14 pra fazer. Entrou? Não, vou mandar ela. Tá pensando aqui. Ah, Rafael, tá. Já tirei o nome dele. Ok. Babies. Magazine 2. Magazine 2. Magazine 2. Pages 22, 23. And worksheet day 42. Please, on your desks. Magazine 2, pages 22, 23. And worksheet day 42. Right? Magazine 2. Yeah, magazine 2. And worksheet. And worksheet 42. Ok? Em português, o Tia Andressa vai falar para orientar alguns. Isso aí. Isso aí. Certinho. Oi. Certinho. Oi. A 40 tem que ouvir um áudio. Eu não disponibilizei esse áudio, não. Deixa eu te deixar olhar. A 40? Ah. Ah, sim. Mas eu coloquei o áudio. Qual a página do... Eu mandei o áudio. Lá no Alunos Book. Depois você olha. Qualquer coisa você fala comigo, que eu te deixar, manda de novo, tá bom? Que página, tia? É qual página do... Página 22, 23. Isso, Gabriel. Vocês já estão já lá. E o worksheet é o 42. É o dia 42, right? Green. Magazine 2, 22, 23. And worksheet day 42, guys. Let's start. No, it's not, Jadir. No, it's not. You are not in the correct page of the worksheet. Yeah, worksheet 42. Right? Ô, tia, eu sei, eu tô colocando na okay. Página. Eu acabo de escrever o livro. Ok. Ok, teacher. Here, look. Look, and... this is the correct page. This is the correct page, ok? Essa. Oh, isso é bonito. Start. Sim, let's start. Ok? Guys, look at this word. Look. Look. Everybody. Look. Look. Green. Could you repeat this word? Green. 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 And do you understand this word? Yes. Yeah, green. What is this? Is this a color?
Yes. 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 Is this a color? Now, in this. Look. In this. Environment. What is this? Huh? What is this? It's the meio ambiente. Yeah, congratulations. Meio ambiente. And this is green. Okay. Now, I'm going to ask you. Right? Is your home? Yeah, Elena, congratulations. Is your home green? Oh, teacher, how? My home green? I can't understand it. What do you mean? Is your home green? Think. What comes to your mind when you think about this word, when you read this word? What comes to your mind? Oh, teacher, is it only a color? Dependendo da frase, pode estar querendo falar sobre o environment. Isso aí. Green. Okay, green can also refer to environment friendly actions. Okay? Isso aí, Elô. Congratulations. Gostei da sua frase, viu? Todo mundo lê a frase dos amigos? Todo mundo visualiza ou só eu? Todo mundo? A Elô colocou uma frase muito bacana. A Elô colocou assim, se a minha casa defende o meio ambiente. Foi isso, Elô? Foi isso? Isso aí, Elô. Gostei muito da sua frase. Congrats, right? But now, pay attention. Now, take your magazine too on pages. Ah, Gabriela entrou? Right. Thank you. Okay. Gabriela presente. Gabi, okay. Good morning, Gabi. Look here. Green homes. Okay? Green homes. Do you understand green homes? How green are you? Okay, Larinha presente. How green? Casas ecológicas. Sophie presente. How green are you? Yeah, can be, but... Quanto de ajudar o meio ambiente você? Yeah, that's it. Do you and your family worry about the future of the planet? Tell me, do you worry about the future of the planet? Sim. Yeah? Olha, yeah. É muito raro isso acontecer. Oh, teacher. Raro. Se você a Tia Andressa fez em português. Pode ter certeza, porque que a minha mãe tem um monte de planta. Ah, não, verdade. O meu pai também tem um monte de planta, verdade. Eu esqueci disso. Mas a pergunta que a Tia Andressa fez para vocês agorinha, em português, seria assim, você se preocupa com o futuro do planeta? Do you worry about the future of the planet? Yes. Do you worry about the future of the planet? Yes. Yes. Or in your opinion, it doesn't matter. Do you worry about the future of the planet? Yeah. No, Dudu.
No, don't you worry about the future of the planet. Okay, everybody needs to worry about the future of the planet, right? And do you think, my next question for you is, do you think you do enough, it means suficiente. Você acha que você, na sua casa, sua família, faz o suficiente para o planeta? No. Do you think enough? No. Ah? No. No? Why not? Why not? Gente, eu vou lá pegar minha lapiseira que eu deixei lá no meu quarto. Ô, tia, eu acho que não, porque independente do que a gente fazer, a gente vai acabar ligando o ar ou esquecer ligado, a gente pode esquecer a luz, deixar a torneira um pouco aberta. E isso, dependendo se ficar metade ou o dia todo, pode gastar bastante água. Ou a gente pode gastar água, arrasando o papel, se precisa. Ok. Qualquer coisa que a gente fizer no planeta. Então, qualquer coisa que a gente faça não é suficiente, né? Porque praticamente tudo que a gente faz, alguma hora vai afetar o planeta Terra. Ah, eu concordo, concordo. No futuro, essa conta vai chegar, né? Pois é. É isso aí. Let me ask you. Now, guys, before asking you, now look on page 23. Here, look on page 23 here, right? This part of the magazine. Look here. There are some questions in this part. Can you see these questions? Yeah? Can you see, Gabriel? Some questions on page 23. There are some questions in this part. Look, let me ask you now. Why? These questions now are for you. Why should you turn off the computer monitor? Why? When you finish, for example, your video classes, why should you turn off the computer monitor? Why? Let's debate. Yeah. What else? Qual não foi a pergunta? Gastar a bateria. A pergunta foi, por que que você deveria desligar o monitor do seu computador? Você, como você deixa consegue? Ligado direto? Até você gasta muita energia? Pode ser. Você tem que gastar energia. Porque senão a bateria dele acaba. Também ele pode acabar funcionando muito tempo e ter que mandar para consertar. Porque se você deixar o gerador ligado muito tempo, às vezes ele pode acabar pifando. Pode explodir também. Se explodir, pode. Além de gastar energia também, né? Além de gastar energia. Ok. Oi, pode falar. Fala, Dani. Tá perguntando se, tipo... Olha, que, tipo, eu... Às vezes, quando eu mexo no computador, eu esqueço de desligar a tomada dele. Era isso que eu tava perguntando? Não, perguntei assim. Por que você deveria desligar o monitor do seu computador? O monitor. Por que você deveria? Não, mas, tipo... Ligar. Mas, tipo, desligar o não. Monitor, né? Monitor, monitor. Então, tio, meu computador é notebook. Então, não tem como desligar o monitor e não desligar o notebook todo. Uhum. Ah, entendi. Tia, eu também é notebook. But... Meu computador não tem bateria. Ok. No problem. It doesn't matter. No problem.
But save energy, right? We have to save energy. Now, my second question for you is, why should you eat fruits and vegetables? Why should you eat fruit and vegetables from your local market? From your local market. Why? Porque local market. É a mesma coisa. Local assim. Market seria mercado local. Tá? Mercado porque local. Porque demora menos tempo para ser transportada. E os caminhões que transportam liberam menos fumaça. Muito bom, muito bom. What else, guys? I want to know your opinion about this subject. Why? What else? Why? A pergunta é por que a gente não tem um supermercado mais perto? Não. A pergunta seria por que você deveria comer frutas e verduras do seu mercado local aí? Eu tenho uma coisa. Ajuda o comércio. Adoro. Se você parar de comer frutas e querer comer só coisas artificiais, vai acabar que a fábrica vai ser usada mais, ou seja, vai poluir o meio ambiente. Porque tem algumas... Muito bom, Isadora. Tem algumas Muito fábricas bom. Que soltam lá gases na atmosfera. Isso aí, Isadora. Pode falar. Excelente. Por que você não compartilha a sua tela? Por que você não coloca naquele livro digital e compartilha a tela? Porque não tem necessidade. Quer? Precisa, vocês acham? Vocês acham que tem necessidade? Só tem. Eu acho. Quer ter necessidade? É só para ampliar a tela. Ah. Não, eu sei. É projetar a tela no meu computador aqui. Vai aparecer no nosso. Estão... Tem um negocinho aí embaixo de uma setinha, um quadradinho verde. Ai, gente, será que eu vou saber fazer isso? Oi, gente, dá uma outra coisa. Eu acho que você não precisa fazer isso. Eu acho que não precisa não, tá bom, aula assim. Eu acho que eu direciono vocês tão direitinho, tipo, você fala magazine 2, page tal, vocês abrem aí na frente de vocês e tal, né? Às vezes vocês vão precisar escrever, daqui a pouco vocês vão precisar escrever. Bom, mas a gente pode conversar. Se for melhor para vocês, é melhor para mim também. Oi, tia. Tá bom? Tia. Se for melhor. Eu só quero... Oi. Não precisa entrar. Eu dei uma ideia. Não precisa entrar, porque se você for entrar, você vai ter que sair. Você vai ter que sair da reunião, entrar na página. E sair da reunião o quê? Tá doido? Sair não da precisa, reunião, não. Vai ter que diminuir na. Não, vamos lá, então. Vamos seguir. Mas isso não sai da reunião, não. Tá bom, gente. Tá bom. Vamos lá, galera. Vamos lá. Vamos perder aqui o rumo, não. Caramba. Ok, guys. Now, my next question for you is, why should you keep windows? Do you understand, guys? Windows? Calma, windows é janela do computador. É da janela, mesmo é de marca de computador. É das janelas da sua casa. Why should you keep windows closed? Eu sei. Isadora. Pra economizar energia. Deixa eu terminar a pergunta. Why should you keep windows closed when the air conditioner is on? Para quando você... Para não gastar muita energia, porque... Tá saindo o ar pela janela, porque aí vai ficar gastando energia toda. Sim. Tá. Mais uma opinião. Vai. Eu vou entender a pergunta. And did you understand the question? Yes.
Yeah. Ok. Why, guys? Para não gastar energia, quando a gente liga o ar-condicionado do nosso quarto, por exemplo, eu estou vendo aqui, por exemplo, na minha tela está aparecendo o Jadir e está aparecendo um pedacinho do ar-condicionado dele ali para mim. Eu consigo ver. Jadir, quando você liga o seu ar-condicionado, quando você liga o ar-condicionado, você, por que que você tem que manter as janelas fechadas? É para não sair o ar. É, eu escuto muito isso, para o ar não escapar, né? Senão não vai gelar o quarto, não vai gelar a sala, enfim. Eu faço assim, eu pego o ar-condicionado, fecho as janelas, aí quando o meu quarto ele fica todo ligado, aí eu pego, desligo o ar-condicionado e ligo o ventilador. Isso aí. Ok. Well, now we're gonna do a quiz on your worksheet day 42. Let's do a quiz. Okay, quiz. Yes. Pode fechar a Magazine 2? Pode deixar abertinho aí no cantinho, deixa lá de lado. E a 42? Now? Yeah, it is. Ok, worksheet day 42, right? Did you take this? Yeah? Very good. Gente, deixa eu só perguntar aqui algumas coisas. A Anitta chegou? Não, né? Não. Nem Anitta, nem Jade, nem Ramon, nem Thiago. É. Tá bom. Ok. Guys, this is a quiz. How many questions are there in this activity? How many questions are there? Six. There are six questions. How green is your home? How green is your home? Gabrielzinho, acompanha aí na worksheet, ok? How green is your home? Take the quiz below and find out. Como é que vocês entendem essa pergunta? How green is your home? Está se referindo à cor da parede da sua casa, se é verde? Não. Está se referindo quanto você ajuda ao meio ambiente. Congratulations. Very, very good. Okay. These answers are individual, right? These answers are individual. Question number one. If you don't understand, if you can't understand, tell me, right? Yeah, I will repeat. O que é cooling system? Okay. I'm gonna tell you. Seria sistema de refrigeração, tá bom? Number one. How old are the electronic appliances in your house? Do you understand? Did you understand? The first question, how old are the electronic appliances in your house? How old? Quantos anos são os eletrodomésticos que a gente tem na nossa casa? Qual é a idade? Quantos anos tem os eletrodomésticos na sua casa? Less than five years. Menos do que 5 anos. At about 5-10 years. Entre 5 a... Or more than, understand guys, more than 10 years. Nossa, eu tô em dúvida na primeira ou na segunda. Less than 5 years. Alternativas? Did you understand these alternatives? Did you understand? E agora, como é que eu vou saber? Ok. Teacher, pode marcar mais de duas? Marca uma que seja intermediária entre essas duas, entendeu? Tá. Bom, a pergunta é, qual é a idade, quantos anos tem os eletrodomésticos na sua casa? Não precisa ser exatamente assim, tá, vou gente? Vou perguntar pra minha mãe. Ô, tia, esse bleach aqui ele... é água sanitária? Ele tem que perguntar. O quê?
Essa não. Elô, é fala aí. Tem esse glitch da número 3? Ah, você já tá na 3, Elô? Aguenta aí. Espera aí, tá muito rápida. Espera um tiquinho, tá bom? Eloísa, Eloísa. Ah, vou colocar mais. Primeira. Espera um pouquinho, Elô. Primeira. Sim ou não? Podemos partir para a segunda? Uhum. Sim. Sim ou não? Ok. Sim. What type of cooling system do you have? Que tipo de sistema de refrigeração você tem? Cooling system. Cooling system. Puxem uma setinha. Puxem uma setinha aí na pergunta 2. Em cooling system. E escrevam sistema de refrigeração. Tá bom? What type of cooling system do you have? Ceiling fans. You understand? Ceiling fans. It means ventiladores de teto. Ventiladores de teto. Ar-condicionado central. Ou um outro tipo de sistema de refrigeração. Ô, teacher, ar-condicionado central quer dizer que só tem um? Só tem um e refrigera a casa toda. Não. Gabi, worksheet 42, Gabi. Peraí. Marcaram? Eu vou ter que marcar duas coisas, então, tia. Marcar dois, por causa que eu tenho os dois primeiros. Ô, tia, você pode repetir a pergunta, por favor? Repito. Que tipo de sistema de refrigeração você tem? Ventiladores de teto? Ar-condicionado central? Ou outro sistema de refrigeração? Quais os produtos que a gente tia, usa? Tia, cada quarto tem um ar-condicionado, mas sim, também tem ventilador. Água e detergente ou outros? Oi? É, eu acho que foi a Cecília que me pediu, né? Vamos marcando aí, gente. Vamos marcando, marcando. Se vocês têm dois... Se vocês têm os dois, marquem os dois, pronto. É melhor. Marquem os dois. Ah, vou fazer isso, vou marcar os dois. Não seria melhor falar que é outro sistema de refrigeração? Cada um vai marcar o que deve, tá? Número 3. Tia, o que está escrito na quarta? Número 3. Calma, gente. Tô lá na 3. What do you use? Que é bleach? Vou falar. Estou exatamente aí. What do you use to clean your home? What do you use to clean your home? Bleach. Ah, agora, hein, Elô? Alvejante. Eu acho que é bleach, água sanitária. Water product. Alvejante, isso aí. Caramba, primeiro que eu tenho que colocar 3. Água é alvejante. Bleach, alvejante. Água e detergente e outros produtos. Ô, tia. Uma dúvida, e quando usa os 3? Marca os 3 aí. Pronto. Marcar os 3? Sério? Vai. Marque. Ok. Os 3. Number 4. Where do you plug your electronic appliance? Did you understand this question? Number 4. Onde você liga, né? Onde você pluga? Toda a casa, em toda a seus casa. Seus aparelhos eletrônicos. Onde? Vocês entendem a primeira opção? Wall outlet. Carregador. Tia. Tomada de parede. Ei, galera. Vamos falar um de cada vez para a tia Andressa poder atender a todo mundo, tá bom? Tia. Ei. Tia. Tomada de parede. Então eu vou marcar USB and power strip.
Ô, Tish, o que que é o UAU Outlet? Que eu não sei nem o que é isso. Isso aí. É assim, tomada de parede. Tomada. Tomada que você, vocês estão... Não, tipo, que agora me bugaram, tia. Olha aqui, galera. Vocês estão anotando o significado dessas palavras novas? Não. Vocês estão anotando o significado? Quando vocês encontram uma palavrinha nova, peguem lápis, puxem uma setinha assim na palavra e registrem o significado. Por que, João, você está falando isso? É porque uma pessoa falou que o segundo era tal coisa e o primeiro era a mesma coisa e me bugou, tia. Pois é, muita gente conversando, por isso que não dá certo. Qual é a sua dúvida? Qual que é o outlet e o segundo? Light bulbs. Ó, o outlet é a tomada de parede. E power strip é a tomada, tipo, aquelas extensões. Isso aí. São aquelas extensões. Power strip. É uma reguinha, assim, de energia. Power strip. E o USB todo mundo conhece. Papai! Pois é. Ok? Ok, João? É essa daqui, né, gente? Tite, essa daqui, não é? USB. Deixa eu te ver. Pera lá. É, Isadora, exatamente. Isso aí. USB. É isso. USB, né, gente? Peraí, mas alguém tem alguma dúvida? Que a Isadora mostrou é power strip ou USB? É, power strip. USB é carregador tipo carregador de celular. Sim. É, USB todo mundo conhece, não? Ô, Sophie, cadê você? Cecília, cadê você que eu não tô vendo? Gabi? Ah, Rafael? Cadê vocês? Ah, agora sim, Cecília. Tá com alergia? Tá com alergia, Cecília? É, amor? Eu tô. Bom, eu tô esperando de muita. Também tô. Nossa senhora. Aguenta aí que eu também tô. E Sophie, cadê você que eu não tá te vendo? Anelisa, também não tô vendo. Cadê, gente? Liguem. Ah, a Gabi também não tô vendo, o Rafa também não tô vendo. Mas tá bom. Vamos lá, então. Vamos seguir. Ok. Very good. Ok, guys. Number five. What kind of light bulbs do you use? Babies, do you understand light bulbs? Light bulbs. Peguem o lápis e registrem aí. Light bulbs significa lâmpadas. Tá bom, Gabi. Lâmpadas. Que tipo de lâmpadas vocês usam em casa? Essa halógena? Peraí. De LED ou lâmpada fluorescente? Banho. A gente usa LED. Enquanto você está pensando, deixa eu repetir para o Rafa. Eu uso Rafael. Vou pegar o tradutor. É Rafael ou Rafaela que está pedindo para eu repetir? Rafael. É Rafael Peter. Ok. Número 1. Quantos anos tem os aparelhos eletrônicos da sua casa? Menos do que 5 anos? Entre 5 a 10 anos? Ou mais do que 10 anos? Número 2. Oi. Pode falar. É, dando número 1, eu tenho um aparelho aqui de 50 anos e de 1 ano. Aí eu boto mais velho ou mais novo? Ah, eu acho que eu vou deixar vocês marcarem. Eu vou deixar vocês marcarem as duas opções, galera. Certo? Tia Andressa vai deixar
a Karen, as duas opções. O Eduardo? Ok. Tem uma relíquia. Eduardo? Agora eu fui ver, tem uma relíquia. A número 2. Que tipo de sistema de refrigeração você tem em casa? É, ventiladores de teto? Ar-condicionado central? Ou outro tipo de sistema de refrigeração? Máquina de lavar roupa. Eduardo. Tá bom? Vamos lá. Todo dia. 6. Question number 6. Peraí, tia. Question number 6. How often do you use your washing machine? Com que frequência você usa sua máquina de lavar? Ah, com que frequência? Every day. A máquina de lavar, hein? Every day. De 2 a 4 vezes por semana. Ou não mais do que 2 vezes por semana. Pense em mais ou menos. 2 vezes. Com que frequência você usa sua máquina de lavar? Ô, tia, eu acho que na primeira, pra mim, poderia adicionar uma aqui. Ô, de tia. 50 a 100 anos. Ô, tia. Uma pergunta. Ah, ai, João. Tia, tem um negócio de 1900 e pouco. Sim. É. O que, que você tem de eletrônico na sua casa com 50 anos? Ah, não. Eletrônico, não. Mas antes era. Então. Que isso? Então deixa eu apagar. Ok? Marcaram, galera? Everyday? Sério? Liga a máquina todo dia? Sério? Nossa, Deus. De 2 a 4 vezes por semana? Tia, o meu tá travadinho, eu não escutei a 5. Por quê? É, o meu deu uma travadinha e eu não escutei o 5. A 5, a Tia Andressa vai repetir. Só um minutinho, Elô, a Tia Andressa vai deixar você falar. Que tipo de lâmpadas você usa? Essas halógenas, essas normais, assim, incandescentes? De LED ou fluorescente? Tá bom? Olha, a lâmpada aqui de casa dos quartos, tia, eu uso... Aqui, ó. De LED? Essa aí é fluorescente, não? LED é essa daqui, ó. LED é um pouquinho diferente. É, tia, eu posso mostrar a LED daqui de casa? Tia, depende, por causa que a lâmpada da minha casa é normal, que é a lâmpada mesmo. Mas o meu computador tem LED. Então... É isso, tia? Então marca as duas. Nunca de LED no meu computador. Ela é compacto fluorescente, eu acho. É fluorescente, né? Pois é, marca aí. Eu perguntei pra minha mãe, ela falou que a gente usa lente. O teacher. LED, é. De LED? LED. Pronto, então marca. Fala, pode falar quem tá chamando aí. Eu, é máquina de... Você bota pra lavar roupa? A máquina de lavar aqui é, né? Isso, máquina de lavar roupa. Isso aí, máquina de lavar roupa. Ok? Hã? É LED, não. Tia! Ok, diga aí. Esse teste. Diga aí, galera. Você pode repetir? Repito? O que que você quer, que vocês querem que eu repita? A número 4. A 4? Onde você pluga os seus aparelhos eletrônicos? Na tomada de parede? Uma extensão? Ou no USB? Where do you plug your electronic appliance? Ok? Now, guys! USB que tá falando, pode conectar, tipo, eu conecto o Xbox na TV. Pode ser isso? Pode. Ok. Now, babies, fala. Sabia? Eu não tenho aqui.
o meu pai tinha comprado uma lâmpada que eu consegui conectar no meu celular e ouvir música na lâmpada. Ah, sim. Ok. Ok, guys. Can you see now? You can close your worksheet, ok? You can close your worksheet. Can you see a QR code in your magazine? Take your magazine again. Take your magazine again. Antes da gente terminar. Já Deus quer falar isso aqui para vocês. Vocês estão vendo um código? Vocês estão vendo um código aqui na magazine? Onde? Sim. Ah, sim. Aqui, ó. Na magazine. Sim. Ah, ou não tem... Página da ou magazine? Não tem aí na magazine. Tem, né? Sim. Ok. Ô, Tia, não é... This. É QR... Larinha, isso. Tá, isso aí, Larinha. Falar. Ok. This is a quiz. This is a quiz. Ah, outro quiz. On the Learn English Kids. Page of the British Council. At home, in your home, you can access this. Tia, mas qual página? Right? Teacher. Mas qual página do book? 22. Okay. Ah, 22. Ok? Tem um códigozinho QR, fala. É obrigatório fazer? Essa daqui? Não é obrigatório, não. Não, Jadir, naquela que a gente estava. Aqui, ó, Jadir. Ah, tá. Aqui, ó. Ah, tá. Volta as páginas. Não, não é obrigatório, não, mas eu acho que é bem legal. É um quiz. Tá, você já abriu, Cecília? Oi, tia, mas... Isso aí. Ok, guys? Ok. Okay? Bye, teacher. Ok. Thank you for watching my class. Have a nice weekend. É pra fazer... É obrigatório fazer o quiz? Stay home. É um quiz aí. Mas é obrigatório? Eu tô baixando o leitor de bye, teacher. See you next class. Bye. Have a nice weekend. Bye, teacher. Have a nice weekend. Bye, teacher. See you next time. Bye. Have a nice weekend. Bye, gente. Até a próxima aula. Até a próxima. Bye, teacher. Bye. Até nunca mais. Nossa, Isabelle.